Nara teve um derrame logo depois de dar à luz. Levou anos para recuperar os movimentos do lado direito do corpo. Mas uma dor muito forte na perna nunca passou. Depois que os tratamentos convencionais falharam, ela resolveu experimentar a acupuntura. Eu passei por muitos médicos, aí fui até encontrando uma amiga nossa, me deu o telefone dele, falou que estava sendo muito bom, que ela está fazendo acupuntura com ele. Aí me deu a curiosidade, né, de fazer acupuntura para ver se sarava a minha perna. Nivaldo Teles é neurocirurgião especializado na técnica. Ele explica que atualmente a acupuntura tem eficácia científica comprovada, melhorando quadros de dor crônica e depressão. A partir do momento que você introduz umas agulhinhas em determinados pontos específicos, que a gente chama pontos de acupuntura, ocorre uma estimulação direta do cérebro e, hora que ocorre essa estimulação do cérebro, o cérebro libera as substâncias que fazem diminuir a dor, que são serotonina, noradrenalina e as morfinas naturais do próprio corpo. Este auxiliar de produção trabalha numa cerâmica e teve hérnia depois de carregar muito peso. Fez cirurgia, mas não parou de sentir dor, até que passou pela primeira sessão de agulhadas. Então, o primeiro dia eu senti bem, aí eu falei, vou de novo porque é bom, né? Agora a segunda sessão. Foi a segunda sessão hoje e tô bem demais, graças a Deus. Além da acupuntura, o médico também faz um procedimento chamado de agulhamento. Ele espeta as agulhas várias vezes no local da dor. Olhando assim, parece doloroso. Mas quem passa pela experiência garante que não dói nada. De acordo com o médico, depois de receber as agulhas, o paciente fica aqui na sala em repouso por aproximadamente 20 a 30 minutos. O efeito analgésico, ou seja, o efeito que tira a dor, é imediato. Mas Nivaldo é realista. Ele explica que a acupuntura não é um método 100% eficaz e muito menos isento de efeitos colaterais. Antes, é preciso saber se o procedimento é indicado para o paciente, algo que só um médico pode fazer com segurança. Em alguns casos, a acupuntura pode até atrapalhar a cura de uma doença. Você precisa de um diagnóstico médico para ter um tratamento adequado. Existem casos de pacientes que tinham dores de cabeça e foram fazendo acupuntura, e no final era um tumor no cérebro. Com dores nas costas, resolvo experimentar. Primeiro passo por um exame. Uma câmera especial que enxerga o calor mostra a diferença de temperatura em cada parte do corpo. As áreas vermelhas e brancas estão mais quentes que o normal. É uma forma de saber onde está o problema. Bom, eu passei aqui pelo exame térmico, né, que dá um diagnóstico, mostra o que é que está acontecendo de errado comigo. E agora sim eu vou passar pelo procedimento de acupuntura. De costas eu não percebo que o médico está colocando as agulhas. A hora do agulhamento também é indolor. E apesar do nervosismo, acabo relaxando e a dor desaparece. Sentiu uma fisgada? Saio de lá aliviado e me deparo com um dos pacientes mais graves da clínica. Lourenço tem depressão e artrose nos dois lados do quadril. Afastado do trabalho há 4 meses, ele veio para a 4ª sessão de acupuntura. Quando começou, mal podia caminhar. Agora está alegre e praticamente sem dor. Desde o primeiro dia, a melhora é em torno de 60%, 70% já na primeira sessão. Apesar dos depoimentos positivos, o médico alerta. 5 a 10% dos pacientes não melhoram ou não toleram o tratamento. Além disso, é preciso compreender que a acupuntura não é milagrosa. Funciona em conjunto com mudanças de hábitos, fisioterapia e medicamentos. E o principal, não é indicada para o tratamento de todas as doenças. A vantagem de ser feita por um médico é que o médico também vai fazer o diagnóstico e o diagnóstico ele muda, ele pode mudar no decorrer da evolução da doença. E o médico é capaz de diagnosticar essa evolução e o tratamento coadjuvante.